en Cascabel, estado de Paraná, Copavel concretó su show rural, una de las muestras más importantes del vecino país, que este año congregó a más de 210.000 personas, apreciando, al igual que lo hicimos nosotros, la muestra de unas 500 empresas que estuvieron en el lugar presente. Copavel, a ideia veio dos Estados Unidos do Far Progress Show. Nós fomos visitar o Far Progress Show em 1988 e a partir de 1999 fizemos um evento muito pequeno e o primeiro evento rural tinha 110 pessoas. E o evento deste ano, 2015, passou de 210 mil pessoas. Primeiro evento, 110 pessoas. O evento 2015 passou de 210 mil pessoas. Mas a ideia veio da Far Progress Show, show dos Estados Unidos. É fazer um evento que tenha tecnologias e novidades para a agricultura e a pecuária, voltado para o agricultor e o pecuarista. Y el presidente de Copavel también se refirió al avance que han experimentado los productores de la región, influenciados por esta muestra a lo largo de los años. Primeiro evento. Em 1889, colhia entre 1.600 e 1.800 quilos de soja por hectare. Hoje, colhemos entre 3.600 quilos de soja por hectare a 4.200 quilos de soja por hectare. O milho nós colhemos entre 3.000 quilos e 4.000 quilos por hectare. Hoje, nós colhemos mais de 9 quilos por hectare. A diferença entre o que nós colhemos em 1989 e o que nós estamos colhendo em 2015 chama-se produtividade. Essa produtividade veio porque o produtor colocou novas tecnologias, novas variedades, novas sementes, novas herbicidas, novos inseticidas, novos modelos de preparo e cultivo do solo. E foi esse modelo, essas inovações, essas tecnologias, ele descobriu aqui no Chão Rural, levou para a sua propriedade e por isso aumentou a sua produção e a sua produtividade.